Sejam todos muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander nesse canal. Mesão de Commander especial hoje é um Commander pré-call, né? Com alguns comandantes que vocês já viram aqui recentemente. Tem Commander aqui de Senhor dos Anéis, tem Commander aqui não é Baldur's Gate, é. Como é que é o nome? Dungeon Dragons. Commander Lady, Dungeon Dragons, pô, Dungeon Dragons. E tem esse novo comandantezinho aqui que eu estou trazendo, estreando Sleevegrave Mother, tá? Vamos ver aí o quão bom, o quão ruim, né? Como é a gameplay desse deck, eu tô muito curioso. É um deck bem diferente, falei pro pessoal aqui da live que é um deck bem diferente do que eu tô acostumado a jogar com o meu deck de fractos. Inclusive, quando esse vídeo estiver saindo, provavelmente já saiu o deck tech, né? O review do meu deck de fractos de Commander. Então, se você não viu, procura aí, beleza? E eu tô jogando aqui com três amigos e apoiadores do canal. Se você quiser jogar com a gente também, faça parte lá do Apoia-se. O link tá aí na descrição, apoia.se/ Diário Planalta. E vamos na ordem aqui, né, rapaziada? Vamos na ordem aqui, porque eu tô com o Batutex, né? Que tá vindo de Galadriel. Tá no pré-con ou você chegou a fazer alguma modificação, Batutex? Ô. Não, tá no pré-com puro. Pré-con puro. Não Deck. gosto de mexer no pré-com, não. Boa, boa. E ainda mais que é o pré-con de Senhor dos Anéis, né? Temático. Exato. É isso. A gente vai ter aqui o Matheus, senhor Moraes, vindo de Elwin. Essa Elwin aí já deu umas jambrolhadas aqui em live, hein, Matheus? É aquela famosa. Olha pra frente, estica o braço e sai do seu canto do mundo. É isso. Exatamente. Fecha os olhos e sai socando, né? Quem ficar aqui É. perto da frente, sabe? Azaro dele, né? Azaro dela. E temos aí também nosso querido amigo Moisés, com esse playmat lindo, vindo de Galéia. A Galéia que é a famosa Voltron, né? Que é a atuchar coisa nela, deixar ela gigantesca, né? E perigosa. É só sacanagem que, tipo, o cara colocou o playmat só pra fazer inveja, né? Ele tava com outro É. comigo. É sério, Moisés? Eu tava. É porque eu. Não, mas eu tava com do Charlão, cara, do Magic Noobs. Aí eu ficar. Vai ficar temático, né? É, precisa ficar temático. Quando eu jogo com ele, eu ponho o dele. Quando eu jogo com o teu, eu ponho o teu. Eu mudo, eu fico mudando. Pô, é isso aí, ó. Apoiem produtores de conteúdos aí, tá vendo? Igual o Moisés. Gente, quem foi a pessoa louca que apostou 100 mil pistola points em mim? É. Hein? Beleza, beleza. Olha o esquema de aposta aí funcionando. Ó, CPI do mesão. CPI do Mesão. Ô, Rai, muito obrigado pelo follow. Seja muito bem-vinda. Bom dia. Ó, galera, só lembrando pra galera do chat aí, então, que tamo. Galera da Twitch, que tamo gravando esse vídeo pro YouTube, tá? Depois esse vídeo vai pro YouTube. E pra galera do YouTube, se vocês não quiserem perder as lives, né? Os mesões ao vivo aqui do canal. Cola lá na twitch.tv/diarioplaninauta, depois segue lá. Estamos quase batendo 10 mil inscritos, beleza? Falando inscritos, você, galera do Twitch, galera do YouTube, já aperta esse botão inscrever-se aí, porque a gente está quase batendo 18 mil inscritos no YouTube, tá? Estamos quase com uma marca bem legal. E se vocês já são inscritos, manda para um amigo, manda para uma amiga aí, convida aí para se inscrever, para apoiar o canal. Vamos apoiar a comunidade de produção de conteúdo no Brasil. É isso, galera, ó. Todo mundo já comprou aqui, pô, as mãos. É, Bora. seja o que Deus quiser, porque eu acho que vai, eu tô sentindo que essa mesa vai ser pancadaria, beleza? Bato Tex, pode fazer as honras da casa aí, meu amigo. Beleza, comprar uma aqui. Vou baixar fontes rejuvenescentes. Essa daqui, Calma ela aí. entra em pé. Se eu tiver dois ou mais oponentes. Fonte trava-língua. Exatamente. E pode ir. Só isso mesmo. Bom, comprei. Eu estou fazendo uma Vastidão Morte Ferrenha, estou estourando já e passando. Eu vou pegar uma ilha. Ó, o Sol Ring como vem, ó. Não é o Sol Ring. Tá, eu vou fazer um Mountain Valley. É um terreno que entra em campo de batalha virado. É uma Fetchland cansada. Sacrifico ela, procuro no meu grimório por uma montanha ou floresta e coloco em campo de batalha. E aí eu embaralho. Cansadíssima.
E foi, né? Foi, desculpa. Só quero dizer, ó, o Kaeric, Son of Kamizomba, aí, ele disse que quem focar em mim, ele vai mandar um pix de R$50, tá? Que isso! Tá registrado no chat, ele disse. Pra que isso? Não, se for pra alguém ganhar R$50 na base dele, pode me focar. Pode me focar. Tá boa. Tá moralzinha. Eu deixo. Apoio. Eu tô. Terno de desenvolvimento, tô estourando pra procurar uma floresta. Pode jogar. Aí. A magia do pré-montado. Vamos aqui. Primeiro turno leve. Levinho. Isso aí. E. Grevas faiscantes. Pode ir. Eita, porra! Já tem alguém ganhando já. Já tem alguém ganhando. Comprei. Estou fazendo uma montanha. E um Sol Ring. Um Sinete Arcano. Sol Ring de custo 2. Eu passei. Beleza. Eu vou virar aqui, comprar. Nice draw. Eu vou fazer um terreno virado. Vou estourar o Mountain Valley pra procurar uma montanha ou floresta e vou passar. Uma montanha ou uma floresta? Floresta. E uma planície. Será que tem floresta planície aqui? Nessa... Ih, okay. Tem. Porra, lindo. Floresta planície. 2. Sabedoria da natureza. Procurem seu Grimório em card de floresta, coloque aquele card em campo de batalha virado e depois embaralhe. Muito sábio. Muito sábio. Pode ir. Pode ir? Já encerrei. Não encerra. Ó, tô... Vista do dossel. É uma floresta. É o que dizem, amigo. Não, tá escrito na carta. Então, exatamente. Eu vou pagar 2 aqui, eu vou fazer o espelho da Galadriel e vou passar. Comprei. Bom dia, Tunin! Como é que você tá, meu lindo? Eu tô fazendo Liame da Cama... Calma Furiosa, revelando uma planície, então ele entra em pé. Ok. Estou fazendo 4 manas. Estou fazendo Porta dos Destinos. Quando ela entra, eu escolho um tipo de criatura, vai ser humanos. Toda vez que eu conjurar uma mágica do tipo escolhido, eu coloco um marcador de carga nela, em Porta das Coisas. Tá. As criaturas que eu controlo recebem mais um do tipo escolhido. Recebem mais um pra cada marcador de carga em Porta do Destino. Tô passando. Calma, tu não leu tudo, né? Ah, não, tu já leu a parte toda vez que entra um bicho? Sim. Já leu? Toda vez, é assim, toda vez tá. Que eu conjuro, eu coloco um marcador de carga, toda vez que eu conjuro um humano que eu escolhi, e os humanos que eu controlo tem mais um pra cada marcador de carga. Temos um problema, hein? Porta do Destino. Como é que é o nome? É Porta dos Destinos. 2, né? Isso. Porta 2 Destinos. Só pra botar aqui na tela pra galera ver. Boa. Ó, eu vou respondendo a um Zondred, né? Zondred, cara, Mountain Valley e todas as outras. Todos os outros terrenos que sacrificam. Que sacrificam pra buscar alguma coisa. Todos eles são Fatlands pioradas. Todos eles. Obviamente que a gente vai ter ali alguns que buscam terreno básico e podem entrar em pé. Diferente do da Terra Morphic Expanse, etc, do Evolving Wilds, mas a única diferença barra vantagem que nós temos na Mountain Valley é que você consegue pegar o tipo. Esse lugarzinho aqui, linda comunidade. Tamo junto, Tui! Obrigadão, meu querido, obrigado pelos 2 meses, lugarzinho, linda comunidade, tamo junto, vocês fazem essa comunidade ser linda. Então, assim, não tem como chamar esse terreno de atraso, né? Porque o melhor terreno do que esse aqui seria uma Fatland. E aí é onde você
entrou a questão dos budgets e o power level dos decks. Você tem dinheiro pra comprar uma Fatland vermelha e verde? Não, beleza. Então, essa aqui é uma boa alternativa se você quiser montar um deck mais budget de 5 cores, entendeu? Então, chamar esse termo de atraso é você tá, sei lá, comparando meio que uma coisa assim, né? Enfim, não sei se vocês entendem. É, parando pra pensar, ele é praticamente meu Evolving Wilds, né? Tipo, ela só não vai estourar no turno que entra, mas se quiser colocar um DPS, pega um básico. É. Então... Ó, eu vou começar jambrolhar, hein? Aqui, ó. Uau! Blur Sliver. Por que o nome dele é Blur Sliver? Porque você só vê o borrão dele passando na sua frente aqui, você nem sabe o que te atropelou. Matheus, o bater dois aí nessa porta aí. Pode ser? Dos desesperados. Ó, já vou pedir desculpa aí pra galera de casa, porque o Spell Table ainda não acordou hoje, tá? Tá ruimzão. Assim, ele não acertou uma carta até agora. Uma carta, beleza? Só o Spell de Galadriel pra mim. É o quê? Até agora só acertou o espelho de Galadriel. Só acertou o espelho. E é isso, bate dois ali no amigo Matheus e tô passando. Já descontei a vida, né? Porque é desse jeito. Então... É isso. Eu queria nem bater em você, Matheus. Queria bater nessa porta aí e quebrar elas. Mas não, infelizmente não dá pra chutar. Não dá pra chutar essa porta aí. Aí eu vou em campo uma Carneca Vicegante. E eu vou escolher, ela gera um mana branco e outro da minha escolha, e eu vou escolher azul, tá? Poxa, eu não achei meus marcadores especiais. Fogo, moedinhas de uma roleta de cassino que eu tinha quando era criança. Ah, ainda. Que susto, assim, achei que você tinha ido num cassino de verdade e tinha trazido de volta as moedas. Pô, se eu fosse pra Vegas, ia ser massa, eu queria, mas não. Então, eu tô passando. Passou? Passei não, eu vou remover uma ameaça perigosa. Ih, calma aí. A porta, a cavaleira. Ah, os caras tão focando demais. Valeu, Padilha, obrigadão pelo follow, queridão, tamo junto. Mais um pra cada marcador, não, meu filho. É, isso é perigoso. Tô louco. Você vai ver quando a Galadriel entrar e equipar naquela bota ali, aí você vai ver o que é perigoso. Galadriel faz nada, cara, só fica olhando o espelho. Ela só ajuda você. Isso, pô. Galadriel só fica olhando o espelho. Coitado, Batutex. Vai, Bata, compra o elfo aí agora que já era banda, Batutex. Mas vou fazer alguma coisa, ó. Oi. Eu vou usar o Optar. Boa, já é alguma coisa, definitivamente. Meu Deus. Coitado. Meu Deus. Não perrendo, cara. Pode ir. Alguém faz uma tentação da descoberta aí, pelo amor de Deus, pra ajudar o Batutex. Comprei. Vou colocar esse terreno. Quando ele entra, eu posso revelar uma planície ou uma ilha. Então, tô revelando uma planície. Uhum. Tô fazendo 3 manas. Tô fazendo Gimli. Das Cavernas Cintilantes. Ele tem golpe duplo. Toda vez que uma criatura lendária entrar no campo de batalha sob meu controle, eu coloco o marcador +1/+1 nele. Toda vez que ele causar dano de combate... Não! Toda vez que... É, causar dano de combate a um jogador, eu crio uma ficha de tesouro. Esse é o... Qual que é o nome? Das Cavernas Cintilantes. Gimli das Cavernas Cintilantes. Ah, beleza. E eu tô fazendo 2 manas aqui. Tô fazendo Mentor Austero. Ele é um humano, 2/2. Toda vez que um oponente ativar a habilidade de um terreno, artefato ou criatura, que não seja habilidade de mana, e está no campo de batalha, causa 2 pontos de dano àquele jogador. Ou seja, Fest causa 2 pontos de dano, nossa. Espelho da Galadriel causa 2 pontos de dano, Equipar causa 2 pontos de dano. Tudo que for, tudo causa... toda habilidade ativada de terreno, artefato, criatura, causa 2 de dano se não for habilidade de mana, beleza. Exato, e passei. Aí, eu confundi, aí... eu achei que fosse aquele outro, como é que é o nome? O que dá turno extra, mano. Pelo amor de Deus, me vê um terreno que não seja branco, azul, vermelho, vermelho, verde.
O branco. Puta que pariu. É, beleza, estamos aqui levemente ferrados, para não falar outra palavra, Tá né? melhor que eu, Thiago. Porque eu. É, não, não vou reclamar. Não vou reclamar. Porque aparentemente esse deck é um deck. É um deck Gru, vermelho e verde. É isso, aparentemente. É um deck vermelho e verde. Anaia. Eu vou pagar três, uma branca, uma vermelha e uma verde, e vou fazer o barriguinha de lava, famoso Lava Belly Sliver. Toda vez que um Fractious entrar em campo de batalha sobre meu controle, ele causa um de dano ao oponente alvo, ou Planeswalker alvo, e eu ganho de vida. Como o Moisés está com um bloco ali, eu vou causar um de dano ao Moisés e ganhar o de vida. E aí, para não dizer que eu tô focando ninguém, vou bater dois no Battletex. Com o meu. Ih, peraí! Ah, não, é, vou bater dois. É, podia bater. Não, vou bater quatro não, porque é maldade. Esqueci que os bichos têm ímpeto. Mas é porque o amigo Senhor Moraes agora tem blocos, né? É isso, tô passando, Moisés. Só quero dizer, Thiago, não, não é o barriguinha de lava, é uma caraca, segundo o meu spell table. É uma caracas, olha, imagina, se esse deck viesse uma caracas no lugar do barriga de lava, ele valeria o preço que ele está sendo cobrado nas lojas. Justíssimo. Pena que caracas é banido no Commander, né? Seria meio roubado, né? Porra, Comandante, caracas, muito. volta. Tô baixando um caminho da ascendência. Ok. Caminho Ok. viradinho. E aí, eu vou. Pagar. Escopo do explorador. Toda vez que a criatura é equipada atacar, olhe o card do topo do seu grimório. Se for um card terreno, você poderá colocá-lo no campo de batalha virado. Bom. Ok. Vou equipar Toma na dois. Cavaleira do Toma Outono. dois. Caralho. Pronto, começou! Começou o taxador! Começou o taxador! Sem exaltação. Vai ser assim agora pro resto do jogo. Toma dois. Toma dois. É pro resto do jogo não, pô. Esse cara aí, ele é imorrível? Ah, Nossa, espero tu que falou sim. imorrível, eu lembrei do coisa lá falando imbrochável, Ai, pelo imbrochável. amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Aí não. Aí eu tô batendo dois no Battletex. Caralho, Olha. saco de pancada em Battletex. Olha o topo. Acontece, pô. E passei. Desvirei. Comprei. Tá, depois do Moisés não sou eu? Opa, de verdade, desculpa. Ih, Roubei, foi doidaraço! mal. Esse aí tomou muito café. Ele Meu disse Deus. nove militâncias, toma dois, sou eu. Não, tudo bem, eu não tenho o que fazer, pode ir, mas. Não Vamos lá, só compadre! passar meu turno assim. Meu Era Deus. só pra desvirar os terrenos, foi mal, mano. Desculpa, não foi de propósito. Comprei. Ô, seu Moraes, Fazendo a planície que eu ia dá um fazer. terreno pro Batex aí, cara. Pô, cheio de terreno aí, cara. Pode ser que mande manicolor mesmo. Qualquer um, Não tem né? problema, não. Deixa eu pensar aqui. Podia dar aquele. Eu Aquele. vou. Bater, desculpa, mas eu vou bater com o Que Mimli em você. covarde, covarde, covarde. É dois. Ele vai, tipo, é 1/1 double strike. Então vai ser 2. Beleza. Covarde, E como ele covarde. causou dano de combate, eu faço 2 tesouros, porque causou dano de combate duas vezes. É esse cara aí que vocês apostaram o pistola point de vocês aí, rapaziada? No cara que bate no maluco tem dois terrenos? Aí. Isso. Ah, mas se for assim, né? Vocês não podem falar mal de ninguém aí, né? Calma aí. Tô Todo mundo pagando bateu. 5, tô castando a Ewin, a donzela do escudo. Ela é um humano 5/4 com iniciativa. No Tá. início do combate, se outro humano tiver entrado no campo de batalha sob meu controle, eu crio duas fichas de humano vermelho, cavaleiro. 2/2 com atropelar ímpeto. Depois, se eu controlar 6 ou mais humanos, eu compro uma carta. Tá. Ok?
Tá bom. Entrou uma criatura lendária, eu coloco o marcador +1/+1 no Gimlin. Tá bom. E estou passando. Ó, ele foi humilde, hein, Batutex? Ele foi humilde. Ele nem botou o... A Elwin antes pra não te bater 4, ó. Terreno. Não, foi exatamente isso. Terreno, pelo amor de Deus, terreno. Ah, vai... Ah, seria sacanagem. Pelo amor de Deus, cara, na moral. Eu tô muito puto, de verdade, sim. Muito puto. Na moral mesmo. Tô muito puto. Eu vou pagar 4 aqui. Eu vou fazer o mais novo fractalzinho, chamado Hatcher Sliver, com Replicate. É, cada Sliver que eu controlo tem Replicate, e o custo de Replicate é igual ao custo de mana. E aí toda vez que eu conjuro ele, eu posso pagar o Replicate. Se eu fizer isso, eu faço uma cópia. Vai entrar 2 fractals. Eu vou dar 2 de dano no seu Moraes e ganhar 2 de vida. Ô, louco. E eu vou passar porque eu não... É isso. Quem não tem mana pra trabalhar não pode fazer nada. Eu só queria uma mana azul, demônio! De deck do demônio. Eu só queria uma mana, Thiago. É, desculpa, amigo. Uns com tantos, outros com tão pouco. Tô baixando um riacho da padaria. Pãozinho quentinho. E aí? Vou ficar com 3 pão cartas. Pão de queijo, tô... pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Riacho da padaria. Caralho, riacho da padaria, foda. E aí? Fazer o seguinte, eu vou pagar um verde, um qualquer, vou quer saber? Vou passar. Ih, é o controle. Bunch control. É o controle. Vai, terreno. Terreno. Não, o Batatec deve estar muito puto, porque ele tocou o back. Irmão, pra... se eu que tô com 4 terrenos, eu tô puto, imagina ele que tá não, com 2. Não, a mão veio boa, só faltou um terreno. Aí, mas aí também, né, amigo, pô. Tô fazendo uma cascata de enxofre. Né? Jogou pra arena aí, cara. Ela entra em perto de controlar uma montanha ou uma ilha. Eu tenho uma montanha ou uma ilha. 2, 4. Cara, ainda bem que tu quebrou aquele bagulho lá, hein, Moisés. Porra. É, ia ficar meio estranho o jogo, viu? Ele achou ruim que eu fiz isso. Eu tô jogando... Belicista da Fronteira. Ela é uma criatura humano. Toda vez que uma ou mais criaturas atacarem um dos meus oponentes ou um Planeswalker que eles controlam, aquelas criaturas ganham ameaçar até o final do turno. Ok? Tá bom. Tô indo pra combate. Vai trigar eu. Vou fazer 2 humano cavaleiro com atropelar ímpeto. O Gimlin vai no Moisés. E o... Deixa eu pensar. Quais são os tamanhos desse bicho aí, Thiago? Tudo 2-2. E tá indo 2 cavaleiros, 2-2 em você. Ok, my friend. Como é que tá o Gimlin? O Gimlin, ele tá 2-2, double strike e ameaçar. Eu vou responder isso daí. Eu vou conjurar Cavalgar Avalanche. A próxima mágica que eu conjurar nesse turno pode ser conjurada como se tivesse Lampejo. Quando você conjurar sua próxima mágica nesse turno, coloque X marcadores +1/+1 em até uma criatura alvo, sendo X o valor de mana daquela mágica. Vai, okay. Tá? Beleza. Beleza. Você que resolveu. Né? Não tem resposta, né, pra isso aqui? Não. Não, ó, tá tranquilo. Agora eu vou de novo. Tô conjurando a Gale. Ok. Por marcador aonde? Só posso pôr na Cavaleiro do Outono, porque ele é no cast. Ah,
Beleza. Ela entrou. Antes de ir pra fase de bloqueadores, eu vou responder. Ok. Respondam. Eu tô aguardando isso pro Fracos, mas tudo bem. Eu tenho que usar a evidência 1, tá? Tá. Ok. Isso aqui vai pra... Tô estourando os dois tesouros e tô colocando a Gaela. Eu tô conjurando perdidos para as lendas. Perdido para a lenda. As lendas. Ela é uma mágica instantânea, duas brancas, estourei os dois tesouros. Eu coloco a permanente histórica alvo, não terreno, no topo da quarta posição. Eu tô colocando a Gaela no topo na quarta posição. Ok, ela foi pra zona de comando. Beleza, aí tem os ataques. Eu não posso colocar porque a tua criatura tem ameaçado. Eu tô tomando 4. 1, 2, 3, 4. Então eu tomo 4. E eu faço dois tesouros por causa do Gimlin que bateu duas vezes. Passei. Mano azul. Ô, Thiago, as criaturas também têm ameaçar se você atacar os oponentes, tá? Por quê? Por causa desse maluco. Toda vez que uma criatura ou mais atacarem um oponente, o oponente que ele controla. Caralho. Tá, beleza. Mas no momento, pra mim, você é a maior ameaça. Não quero bater nos meus amigos. Ô, louco! Não quero bater nos meus amigos, não. Eu só quero um terreno azul! Vai tomando! Ah, cara, pô, na moral. Ah, eu não vou reclamar, não, porque tem o Batutex aqui, que tá pior do que todo mundo. Eu vou só passar e é isso. Batutex, aperta minha mão aqui, amigo. Vamos ficar observando aqui o jogo, aqui, ó. Vamos aqui, ó, aperta minha mão. Vamos observar o jogo, porque é isso. Puta merda. Não, ao contrário, né, amigo? Porra. Eu não consigo ver, cara. Tô aqui no canto de baixo, cara. Como é que você não consegue ver, porra? Eu tô baixando uma cidadela à beira-mar. Cadê? Eu mudei aqui a telinha. Agora vai. Ai, caralho. Minha câmera tá invertida. Tudo coringado. Tá bom, Batutex, deixa. Não, foi. Deixa pra lá, Batutex. Pô, mas quebrar a porta do destino, sacanagem. Porra do... Moleque, na moral. Eu queria entender. Como que as pessoas conseguem ser cara de pau de falar esse tipo de coisa no Commander? Como? Diz uma coisa. O que é que tá dando ameaçar aí pra galera? Esse daqui. Mas esse daí também vale pra você. Você pode bater no Thiago com ameaçar. Pra que ele vai bater em mim se no momento o inimigo... Pô, pra mim não precisa nem ter ameaçado, pô. É só bater. O inimigo agora é outro, pô. Eu tô tentando negociar. Transformação de quem pra esse rapaz aí. Agora ele é um Aus 3-3 sem habilidades, tá? Um Aus 3-3 sem habilidades. Não era melhor dar na comandante, não? Tu acha? Porque a comandante dele pode bloquear e depois volta. O problema da comandante dele é que ela todo turno ela vai botar dois bonecos e dar um draw pra ele. Esse é o problema da comandante dele, tá ligado? Eita, é? Então é na comandante. É, né, amigo? Tipo, o outro bicho deixa a gente mais difícil de bloquear, mas caralho, são dois humanos todo turno e um draw, tá ligado? É que pra mim, cara, ameaça é muito problemático. Eu entendo, mas eu acho que é mais fácil a gente resolver aquele bicho ali do que a comandante. É na comandante ou no bicho? Na comandante. Porque assim, se tivesse uma mana, eu resolvi o bicho, mas... Pô, todo mundo contra mim! Pois é, galera, quem é mim? Alex, vai lá! Você é o que tem mais mana, você é o que tem mais bicho, pô! Aí. Virou arquene, meu bagulho mesmo! Não é uma ameaça da mesa, cara. Não pode negar. Eu bato Tex, eu te bati dois, eu podia ter batido quatro, eu bati dois com o Ghibli, cara. Eu podia ter comprado uma mana. Eu quero que todo mundo no chat agora faça uma corrente de fé pra pedir pro Batutex comprar três terrenos seguidos. Vai, Batutex. Corrente de fé. Pode ir. Corrente de fé, vamos, Batutex. Vamos, Batutex. Ele passou. Pior que eu tenho pedra de mana, tenho ramp na mana. Só falta uma mana. Só falta a mana. Caralho, aí é foda. Tô nem pra vir. Nem pra vir a baleia, que pelo menos eu ciclo ela. Opa, peraí, caiu um terreno no chão. Esse cara tem tudo terreno, tá jogando
Cara, cara jogando terreno fora, mané, na moral. Que não, não é bem assim também. Eu, 4 manas, eu estou castando Ekebreed, o Senhor do Fold Ocidental. Ele é uma criatura lendária, então coloca um marcador no Gimli. Toda vez que ele ou outro humano entra no campo de batalha sob o meu controle, as criaturas que eu controlo ganham +1/+1 até o final do turno. Então tudo tá com +1/+1 até o final do turno. Podia ter +2 humanos, né? Mas tirar a comandante. Beleza. Tu ainda tá achando ruim em comparação com as outras mesas. É o que eu é muita cara de pau. Obrigado. Amor, vem cá, você que é uma pessoa boa. Fala que o Batutex vai comprar o terreno no próximo turno, porque ele tá muito fodido, coitado. Olha quanto terreno o seu Amorais tem. Eu tenho só 4 e o Batutex tem só 2, tadinho. E ele não tá conseguindo jogar. Fala que ele vai conseguir comprar. Só pra ter. Pra... Não, amor, hoje é o dia dele perder. Caralho! Meu Deus! É, Batutex. Ah, mas esse dia aí é todo dia, pô. Sinto muito. Até desconcentrei agora. Sinto muito. Não vai ter jeito, não. Tô batendo com 3 double strike do Gimlin no Moisés. O mentor aqui, ó, o que dá ameaçar também tá indo no Moisés. Peraí que vai ter mais dano, tá? É que por causa do Ekbrand, eu já conto os danos certinho. Tá. Só que... minha comandante, que agora é um servo, tá indo no Thiago. E as duas tokens também estão... Nossa, preciso bater tudo isso mesmo? Bate. Esse daqui não. Eu vou bater bate, só... Bate, pô. Vai é, as duas tokens no Thiago. Vai pra na volta. E esses dois no Moisés. Moisés, tá indo o Gimlin, que tá 4/3 double strike ameaçar. A comandante tá indo 4/3 ameaçar. O Gimli é a double strike, tá? Então seria 8 do Gimli, se você tomar. E no Thiago tá indo 2 bichos 3/2 ameaçar. 2 bichos 3/2 ameaçar. Tô tomando 12. Tá, por enquanto... Vou sair com meia hora de jogo. Por enquanto eu tô tomando também. São 6, né? 6. Cara, se eu comprar uma mana branca ou uma mana qualquer em pé, principalmente sendo uma azul... Eu acho que dá pra dar uma segurada nele, mas... É complicado, porque estão duas pessoas zicadas. É. Ou seja, todos os recursos dele, ele pode focar em mim. É verdade. Posso ir? Pode. Agora, você tomou 12, mas é isso. E tá tudo de vida ainda? Não sei nada, o que é que eu faço? Eu não tenho nada pra fazer. Senhor Moraes. Mano. Tu vai tomar 12 mesmo? 45 graus aí pra você, senhor Moraes. Não, pera. É 45? É 90, né? 90. Obrigado. 90 graus aí pra cima de tu, seu Moraes. Tá, qual que é o tamanho desses bichos aí? Irmão, tudo 2/2, tranquilinho. São só 8 de dano. 8 de daninho só na tua cara. Mas se quiser bloquear também, fica à vontade. Eu vou tomar 8, não quero nem saber. Tô tomando. Humilde, amigo. Ó. Paguei 5 aqui, crise nova. Vamos resetar essa mesa aí. Uau! O que isso faz? Destrói todas as criaturas? É, ou todos os artefatos e encantamentos. Mas como os artefatos não são problema nesse momento... Bom, pera aí, deixa eu destruir minhas criaturas aqui. Ah, não tem. Tá vendo, Batex? Eu sabia que ia chegar o momento do jogo onde você ia levar muita vantagem por não ter feito absolutamente nada. Esse foi o seu momento. Pode ir, Moisés. Cara... Até... Grau. Tô baixando um mais ótimo. Isso doeu mais em mim do que em você, tá, seu Moraes? Ah, tá. Tá ligado. 2, 3, 4. Pera. Deixa eu botar aqui na tela pra quem não viu, foi mal. 15 em nova, gente. Aí, ó, tá na tela aí pra vocês. 6. Galia. Entrou? Entrou. Sem okay. Counters. É. Vidência 1, o caminho da ascendência. Vai pra baixo. Posso olhar a carta do topo por causa da Galia. Ok. E Ai,
É isso aí, Duque. Exatamente. A regra é essa. E aí eu vou passar. Eu vou comprar Eu o terreno. quero. Vai, Vamos ver. terreno! Vamos, time! Aleluia! Agora, né? Agora a gente perde. Agora. Eu vou usar o cultivate. Aê, caralho! Nunca foi ver. Caralho, eu queria muito o cultivate. Jogo, galera. Caralho, eu queria muito o cultivate. Moleque, Pode ir. Esse Naya Fractus aqui é interessantíssimo. Pode ir, ô Batutex. Pode ir aqui, ó. Peguei uma floresta que vai pro campo e uma ilha. Porra, nunca mais foi triste. O maluco saiu da 2 pra 5 num turno só. Então, passagem do Ladino. Vixe. E a passagem de ladinho? Tá quantas na mão, samurais? Zero. Temos um respiro Três. aí, hein, família. Temos um respiro aí. Cinco. Sete, tô castando a Elwin de novo, não quero nem saber se vão remover. Elwin, foda-se. Beleza. Passei. Passou? Pelo amor de Deus. Mana azul, mana azul, mana azul, mana azul. Ô, mas é, você marcou que aqueles traits que você tomou foi de comandante, apesar dela ser um alce, ela ainda é o comandante. Beleza, comprei uma mana azul tardia aqui. É um 4, cara. Capitalismo tardio aqui, ó, chegou pra mim. É, vou pagar 5, vou fazer. Porra, esse cara que eu queria ter feito antes pra poder me proteger, mas. É, Might Sliver custa 5, todos os Slivers têm mais 2, mais 2. Então, se vocês controlarem algum Sliver aí, vocês vão ganhar mais 2, mais 2, tá? Uhum. Pode jogar, Moisés. Ok. Mantep. É o único Lorde que tem no deck, né? Não, tem vários. Tem? Não tem, é porque não tem os Lordes mais um. Mas tem, ah, tá. Tem mais 2, mais 0, mais 1, mais 0, mais 2, mais 2, mais 3, mais 3. Tipo, tem vários nesse deck. Eu vou olhar o topo do meu deck, ok. Mas não tem um que dá atropelar, moleque. Na moral, a pessoa que montou esse deck fumou muita droga estragada. Muita. Eu tô pagando, Nossa. Equipando o escopo do explorador na Galia, tá? Na Galileia, beleza. E aí... Caralho, o bicho teve... Aí é o item iniciativa, né? Puta merda. Ela tem iniciativa. Tem mais, né? Iniciativa ainda por cima. É. Além de tudo, iniciativa. E aí, eu tô atacando com a... Eu vou atacar com a Galia. Esse... Tiago, vai 4 aí na pra cara. Pra quê? Ajudei a mesa... Eu vou usar o escopo do explorador, cara. Calma. Ajudei a mesa toda. Batex tá com mais vida, pô. Aí, ó. Profundezas de Alimar. Entra no campo de batalha virado. E quando ela entra no campo de batalha, olha os três cartas do topo do meu Grimório. Depois coloco de volta em qualquer ordem. Beleza. Ok. 2. 3. Não gostei disso. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Tá. Ok, é isso. Ok. Pode ir? Não, calma. Só o do ataque, Thiago. Ah, tá. Não, já tirei a vida aqui, amigo. Ah, beleza. Não, então vou continuar a jogada. Eu vou pagar um. Martelo do Colosso. Aí não. Aí tá. Peraí, deixa eu só pra pegar o spell table aqui. Aí não. Puta merda. Beleza, deixa eu filmar. Martelo do Colosso. Mais 10 e perde voar. É que pra 8. Beleza, pô. Tranquilo. Mais 10 perde voar e que pra 8. Beleza. Porque ela entrou pela habilidade da Galia. Aham. Uhum. Do topo. Do topo. Foi do topo. E aí... Ok. E aí agora todo mundo tem 2 de vida, né? Tem o quê? 2 de vida, que é 2 porradas. É verdade. Dá mata de comandante. Ah, sim. E aí eu estou baixando Panorama Band. Que é o terreno do turno. A profundeza de Alimar foi pelo escopo do explorador. Aham. Uhum. Uhum. E aí eu passei. Vou desvirar. Consegue aqui, lidar né? com essa
Lei. No momento eu não consigo, não. Três manas aqui. Ele falou que tinha como resolver. Cara, o problema não é nem isso. O problema é quando ele der imbloqueável pra ela. Ou voar, eu vou fazer modelo da unidade. Eu adiciono. Toda vez que os jogadores. Toda vez que jogadores terminarem de votar, você e cada oponente que votou em uma escolha que você votou pode dar evidência 2. Então quem votar igual eu, pode dar evidência. Boa. Aí. O problema é o martelo? Problema é o martelo, acho que é o martelo. É. Pior coisa. Martelo, cara. Então eu vou pagar 3, vou dar uma fera interior no martelo. Muito boa jogada. Esse seria uma lista. Tinha que fazer, cara. Tinha que fazer isso mesmo. Beast Within. Beast Within. Aí eu vou botar uma ficha 3/3. Essa ficha aí que vai ganhar o jogo pra tu. Confio. Com certeza. Confio. Nossa, e eu tô passando. Esse negócio aqui é. Ai, ai. Bom. Comprei. Cara, tem ficha 1-1, 2-2 e 4-4, mas não tem problema. Beleza. Mas eu acho que é alguma... Pô, eu ainda vou fazer uma ficha de besta com a minha cara. Caralho, aí é foda. Ô, cara, boa. Aí, boa ideia pra fazer uma ficha de besta. Uma cara... Ó, eu vou fazer essa jogada e quero negociar depois, hein? Jogando celebrante de combate. Esse aí que é o bicho. Pô, todo turno tem um problema grande pra resolver e nem tá sendo os fracos, cara. Eu tô impressionado. Ó, vamos lá. Minha negociação pro Batutex e pro Thiago. O Moisés, a gente deixa o celebrante vivo no próximo turno e os dois turnos de ataques próximos é no Moisés. Mas ele já tá morrendo, pô. Por que que... Eu não tenho o que discordar. Pra mim tem que bater qualquer... quem tem mais vida. Coitado, quem tem mais vida. Coitado do quê? Tem que ter mais recurso. O cara já tá com mais terreno do que eu, porra. Já tá com mais mana do que eu, porra. Coitado. Coitado de mim, porra. Então, você tá com 6, eu tô com 5. Tá? Eu, na moral, eu vou atacar quem é o deck que tá gerando mais valor no momento, que é o... do tal de Matheus Moraes. Então, é por causa disso. Eu tô negociando minha vida. Porque dependendo do que ele baixar ali... Eu não tenho nem como negociar com você, eu só aceito. Eu não tenho como negociar com ninguém, eu aceito o que me propuserem, foda-se isso. Exato. Ó, então, entrou o celebrante? É o Entras. É, entrou, né? Estou indo pra combate, vai criar duas fichas de humano aqui. Eu vou virar a passagem do Ladino, vou dar imbloqueável pra Ewing. Beleza. Tô batendo 5 aí, Moisés, de comandante. Bateu 5 comandante. Moisés até tirou já. E tô passando. Ok. Vamos lá, vamos ver o que o topo nos reserva. Draw. É, deu muito bom aqui. Eu ia fazer uma jogada, mas agora vou fazer outra. É, vou fazer território não reivindicado. Quando ele entra, eu escolho o tipo de criatura. Escolher humano. Eu com certeza não vou escolher humano. Vou escolher os mais lindos bichinhos do multiverso, os Fractios. É, adiciona uma mana incolor ou uma mana de qualquer cor pra conjurar Fractios. Vou estourar a Floodplain. Vou procurar por um preto e azul no... Não, branco e azul? Não, é ou planície ou ilha. Eu vou procurar uma ilha swamp, né? Porque eu tô precisando de uma ilha swamp. Por isso que ele é bom, entendeu? Tipo, o pessoal, mas é, não sei o que, é ruim entrar virado. É, mas ele procura o tipo, né? Então, por exemplo, eu procurei uma ilha, que por acaso também é um pântano. É, entra que eu primeiro virado, a menos que eu controle 2 ou mais basic lands. Tenho 3 basic lands, então vai entrar em pé. E agora, meus... Meus amigos, eu vou me proteger porque pela primeira vez na vida jogando de fracos, mentira, pela primeira vez na vida, não. Várias vezes na minha vida jogando de fracos eu já me senti muito ameaçado, mas essa sem dúvidas é uma das que mais está pegando aqui, esses cavaleiros aí humanos safados de Rohan. Eu vou pegar... Ô, louco, mano, essa galera vai matar alguém em um turno e aí... Eu
eu aprendi essa tô fazendo toda a propaganda negativa contra a galera. Eu, até agora, a única coisa que eu fiz foi causar 4 de dano no Thiago. É mesmo. É verdade. Você, é fato. Você só, ele só assustou a galera com o 10-10. Isso aí foi meio assustador, mas agora... Só isso. Não, é porque teu argumento não se sustenta. Porque tu é a maior ameaça da mesa, disparado. Ó, coloquei aqui o Hive Lord. Então, todos os fractos que eu controlo têm indestrutível. Pode jogar, Moisés. Teu buff, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tô conjurando augúrio do adivinho pra 4. Tá porra. Eu rolo um D20 e somo ao resultado o número de cards na minha mão, que é 1. Então, vamos lá. 10, 11. Basicamente, eu vou comprar 4 cards. Tá. É isso. 1, eu queria comprar 4 cards. 2, 3... Nossa, a última lá, se acertar mais de 15 é bom, hein? É, que dá vidência. Uhum, sim. Vidência e compra. E aí, draw. Beleza. Eu vou olhar a carta do topo. Ok. Tô baixando uma vastidão de Sky Cloud. Eu pago um, gera um mana azul e um branco. Ok. Tô pagando. Tô usando aqui, pagando um branco e um azul. Eu tô equipando o Hobby das Estrelas. Tô conjurando o Hobby das Estrelas e equipando na Gália. Ela recebe mais 0, mais 3. E a criatura que eu posso pagar um branco e um branco e um incolor. A criatura equipada sai de fase. Boa. Tá? Protege. Isso eu já tô pagando um aqui pra poder equipar nela. Ok. Aí é o seguinte, tô pagando um, dois verde, um, dois, três. Limo ácido, tô destruindo a passagem do ladinho. Caralho, brabo, brabo. Beleza. Esse é o Land Destruction regularizado, tá, galera? É isso. Tô com 3 manás. Minha Gália tá 4/7. Quanto é que estão teus bichos, Matheus? Aqui é tudo pequeno. 2 e 4/1. Calma. Um é 4/1 e os outros dois são 2/2. Isso. Ok. Beleza. Então. Então, eu só vou passar. Não vou atacar meus amigos, não. Humilde. Vou girar aqui. Humilde. Vou deixar. Já que a gente tem uma ameaça clara, não vou atacar os outros dois. Olha só, tá vendo, Batutex? Agora só comprei terreno. Tá bom. Não pode reclamar. Pode também. Pelo jeito, a corrente de fé pra comprar terreno 3 turnos seguidos funcionou. Aí. Gerando 4 aqui, eu vou fazer a Galadriel. Boa. Galadriel. Aí, eu vou pagar 0 aqui, eu vou equipar aqui. Ok. Equipou. Elfo. Vou pagar 3. E vou fazer a lâmina de Locturin. Toda vez que a criatura equipada ataca, ela causa dano. Isso é bom. Igual ao seu poder à criatura alvo que o jogador defensor controla. Lâmina de Lothlórien. A bloqueadora ou qualquer criatura? Qualquer criatura. Qualquer criatura. Jogador defensor. Qualquer criatura que o jogador defensor controla. Isso aí com aquele bicho que tem toque mortífero é maneirinho. É, verdade. Eu não tinha pensado nisso. É, pena que você jogou ele fora. Eu? Joguei nada fora, não. Pode ir. Aí. Ah, joguei sim, esquece. Mas, pô, eu tinha 2 mana.
Não, sim, pô, óbvio, óbvio. Certo. Errado você não tava, né, pô? Relaxa, ele volta. Se Deus quiser, só, não. No, só no seu próximo jogo. Não nesse. Não. Que tamanho que tá a Galileia? Galileia? 4-7. 4-7. Tá. Bloca muito. Uma branca. Ele tá engasquetado comigo. Ele tá com mais medo de você é porque... do que o Diabo da Cruz, moleque. É porque você é a maior ameaça pra mim no jogo. Então. Pedro, por que eu sou ameaça? Cara. Várias formas da é um negócio. O Moisés sou contigo hoje. O senhor Moraes sou eu contigo hoje, Moisés. Pode, velho. Eu castei o Beregonde da Guarda. Ele é um humano soldado, criatura lendária. Uhum. Toda vez que ele ou outro humano entra no campo de batalha sob o meu controle, as criaturas que eu controlo ganham +1/+1 em vigilância até o final do turno. Caralho. Então, beleza. Tudo tá +1/+1 em vigilância até o final do turno. Beleza. Uhum. Ai, tô indo pra combate. Vai trigar eu, hein? Tá. Vou fazer mais dois humanos aqui. Inclusive eu vou separar eles em coisa, porque a Wizard tem incrível capacidade de mandar em pouca ficha. Beleza, vai trigar o Beregonde de novo, né? Isso, aí primeiro vai trigar a Ewing, eu vou comprar uma carta, porque já tem 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá. Aí triga o Beregonde mais 2 vezes, então tudo tá +3/+3 e vigilância. Ok. Deixa eu fazer umas contas aqui. Esse negócio de fazer conta não é legal. Não, ele tá tentando me matar agora, cara. Fazer conta não é legal, não. É, com essa mesa que ele tá agora, acho que ele consegue matar você, depois me matar e depois matar o Batex. Não, eu acho que essa mesa dá muito dano, dependendo dos blocos. Acho que dá pra matar o Thiago, eu acho. O Thiago? Olha! Caramba! Não, eu acho que dá, eu acho. Mas o Thiago tem 29 de vida, os dois bichos indestrutíveis. Eu tô fazendo conta comigo. Sete. Cada um desses daqui tá 5-5. Então tem 20 de dano aqui. 8. 28. Com +8. Nossa, eu acho que eu consigo matar qualquer um da mesa, eu acho. Eu acho, né? Porque tem mais de 30 de dano aqui. Aqui, ó, é 8, aqui é 7, então, e aqui tem 20 de dano no total. Então faz o seguinte, ó, você tem uma decisão muito importante, é você, primeiro, se você vai querer bater tudo em alguém só, e segundo, se você, em quem você vai bater. É só isso que você tem que decidir. É, então, é isso que eu tenho. A vigilância, né? É, tudo vigilância. Abraço, ah, qual é seu ritmo, me mata, cara. Não, cara, não. Eu nem gosto de jogar em mesa que a pessoa me reiteia demais, não. É muito incômodo. Eu vou pra combate. É, tô em combate já, né? Tô atacando tudo no Moisés e tô exaurindo aqui. Eu vou colocar um token pra ele, porque ele tem vigilância, então tá exaurido. Ele não pode ativar habilidade de novo. Tá indo 20. Uhum. Aqui tá 7/... Não importa, eu morri. Eu só vou definir meus blocos, tá? Tá, beleza. Beleza. Então, só pra a gente não ficar aqui... O 4/1 tá com quanto de defesa agora? Ele tá. Tá com 4. A Galia vai bloquear ele. Beleza. Não tem iniciativa, não, né? Não. Beleza. O branco tá atacando também, né? Não, o branco tá atacando agora. Tá enjoado. Ah, ele tá enjoado? Beleza. É. Limo ácido tá bloqueando uma das fichas. E o, e o 3/3 tá bloqueando a Elwin. Tá, beleza. Aí eu tomei
Você tomou 15, você tem 1 de vida. Tomou 1 de vida, na verdade, né? É, e aqui morreu, beleza. O bicho tava com quanto de ataque? 4/1 tá 7. Então, eu vou matar mesmo a galha, não importa. Beleza. O Limoaço bloqueou uma ficha, 3, a Elwin tá viva porque bloqueou coisa. Você não tem mais bloco, né? Porque esses bichos estão 3 também, né? Eu bloqueei um espírito, cara. 3-3. É, ele tá 5-5. Então pronto. Aí eu vou bater com uma ficha em você e com a Elwin no Thiago. E a Elwin e as outras duas fichas no Thiago. Tenho por causa do exaurido aqui do celebrante de combate. Ah, tá. Ok. Só que não tem mais. Só que perdeu vigilância, tá? Tem até o final do turno. Ela continua com vigilância. Então aí no Thiago agora tá indo 5, 10, 18. Ô, Kaeric. Paga R$50 pro Matheus agora. Eu vou buscar a Elwin com o Senhor dos Fracos, com o Hive Lord e um bicho com o meu 4-4 aqui. Beleza, a Elwin morre. Eu vou tomar 5, né? 5, isso. Tô fazendo o terreno do turno, que é um pomar exótico. Aham. Uhum. Tô pagando 9 manas, tô baixando a Elwin de novo. Beleza. E passei. Senhor do céu, que deck chato da porra. Beleza, agora a gente vai comprar terreno até no. Vai comprar mana até no. Até o fim dos dias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 7, 8. Tá, eu vou tentar dar uma sobrevivida aqui, família. 1, 2, 3, 4, 5. Vermelho, tá. Vou fazer o minha comandante. E agora todas as regras de lenda não se aplicam. E todas as criaturas do meu cemitério têm encore X, onde X é o valor de mana da criatura. Eu vou pagar 3 aqui. E vou fazer o barriguinha de lava voltar com o Encore. Ele exila a criatura do cemitério. Para cada oponente, cria um token. Que ataca se estiver apto, ganha ímpeto e sacrifica ela no final. Beleza. Vai entrar 2 barriguinhas de lava, então. Eu vou ganhar 2 de vida. 1, 2, você perde 2 de vida, Matheus. Achei justo. Eu vou acompanhar a live da. Valeu, Moisés, tamo junto. Jogo pela live. Valeu, pessoal. Tá. E aí eu tô batendo com um token em cada um de vocês, né? Porque eu sou obrigado a bater com eles em cada um. Tá 3, né? É. Não, tá 4-4. Tem death touch, alguma coisa assim? Não, tem não. Só tá 4-4. Então, vou bloquear aqui. Tá bom. Eu tomei 4. Beleza. Pô, eu vacilei, podia ter bloqueado, né? Mas tudo bem. Tô passando, tudo bato Tux. Preciso virar aqui. Dar um draw. Ô, amigo, se tu conseguir tirar essa Elwin aí, eu vou te agradecer muito, tá? Oi? Eu vou pagar. Fiz um pomar exótico aqui. Pomar é vou ótimo. Pagar 2, tô equipando a lâmina aqui. Boa. Ok. Eu vou pra combate. Eu tô batendo com a Galadriel em você e tô dando 4 de dano na sua comandante. Boa, jogador! Boa, jogador! Peraí. A Elwin morre. Tá batendo 4, né? Isso. Toma 4. Beleza. Pô, agora eu não consigo castar a Elwin, ela morreu. Ela tá custando 11. Graças a Deus. Você oprimiu a mesa. Graças a Deus. Pode ir. Batutec, você oprimiu a mesa. Azar o seu. Ai, caralho. A única coisa que eu fiz foi artefato minha comandante.
É isso. Tô fazendo uma esfera do comandante. Tô colocando uma mana de qualquer cor aqui. Uma branca, estourando ela pra comprar uma carta. Tem uma branca. Eita. Tô só pensando. Tá bom. Tô com a branca e mais quatro, tô conjurando Devolução Crescente. Eu crio cinco fichas de humano 1/1. Se essa mágica foi conjurada do cemitério, em vez disso eu crio 10. Ok? Ai, caralho, pera. Será que é quantas fichas? Devoção crescente. Tô criando 5 fichas. Tá, beleza. Flashback 7, 8, 9. Ok. O barriguinho de lava tá... Trigger do Beregor. Tudo que fica mais 5, mais 5. Ok. E vigilância. Tô batendo 14 no Thiago e 8 no Batutex. Eu vou tomar 8. Eu vou bloquear com os dois lendários. Tá, eles são atropelar, tá? É, um tá 7-7 e o outro tá 8-8. Ah, beleza. 7-7, 8-8, beleza. Passei. Passou? Passei. Ih, amigo. Então o negócio aí é complicado pra te dizer. Draw? Acabou o jogo. Brincadeira. Calma. Ainda não. O Batutex vai ganhar esse jogo. Ele ficou quietinho ali. Ué, certo. E ele faz um... Certo ele. Certo ele, não? Ai, eu acho que... Fazer um overrun, nossa. Eu tenho uma criatura. Acho que eu vou fazer... Não vale nem a pena. Acho que eu vou fazer um... Putz. Meu deck é de votação e não teve nenhuma votação até agora. Mas, cara, acho que sabe qual que é o melhor elfo desse deck aí? Aquele que dá efeito de... low forte, que se atacar você ganha menos 2, se atacar o oponente ganha mais 2. É, tô querendo... Eu vou fazer um Hibernation Sliver. Todos os Slivers têm paga 2, devolve essa permanente pra mão do seu dono. E aí eu vou pagar 4 pra fazer uma mágica horrorosa, mas é o que tem agora, Distant Melody, pra comprar 4 cartas, porque eu tenho 4 Fractures. Sim, essa carta é horrorosa, tá, gente? 1, 2, 3, 4... Caralho, não tem Fractures de 2 de custo nesse deck, né? Simplesmente impossível. Simplesmente impossível. Deixa eu pensar aqui numa... Deixa eu pensar aqui numa... Num Zirigdum aqui. Que nesse turno agora acho que eu não vou conseguir fazer muita coisa não. Mas na volta... Eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 manas. Tá. Não sei. Pago 2... Isso aqui, né? Não vai fazer muito sentido, eu acho. Então, acho que... Use control have one this creature in the battlefield. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cara, queria só ter uma mana a mais. Puta merda. É isso, tô passando o Batex. Pode jogar. Virar aqui. O Batex, só um detalhe, acho que tem que matar esse Beregond aí, senão a gente morre na volta, tá? Porque ele vai fazer, tipo, 10 criaturas. 10 fichas, é muita ficha. Just saying, my friend, just saying. Fala, Luquito, bom dia, meu querido. Esse é o deck novo, sim, dos Fractios. O que eu tô achando do deck? Ele com certeza já é um dos decks lançados pela Wizards ao longo desses últimos anos aí, cara. É difícil, porque assim, eu tô achando que o deck... Quanto tem de resistência, seu bicho? 3. 3? Não, 3. É, o Beregond tem 3. O...
Não, pode falar, eu só queria comentar com o Thiago, tipo, você chegou a jogar com os outros já? Não, é o primeiro que eu tô testando. É porque também, tipo, eu tô testando ele pela primeira vez. Eu fiz. Entendi. Eu abri uma mão que tava sem terreno. Aí eu fiz um mulligan, abri uma mão com 3 terrenos. Só que eu, tipo assim, eu fiquei. Eu não consegui rampar, não consegui corrigir cor. Eu não acho que eu posso, tipo assim, avaliar o deck por esse jogo, entendeu? Eu acho que eu teria que jogar mais algumas vezes com ele. Porque, assim, agora o jogo pra mim tá ok, pô. Eu não vou falar que o jogo pra mim tá ruim, conseguindo fazer um bicho que dá indestrutível pros meus bichos, tendo as cartas que eu tenho na mão, entendeu? Mas o começo dele foi bem difícil. Eu acho que dá pra ele ser um deck mais rápido, mais opressor até, talvez. Mas, por exemplo, não acho que ele tá tão opressor como, tu, por exemplo, um de Cavaleiros, que eu acho que tá muito mais bem montado. Acho que a Wizards fez com muito mais carinho, né, do que esses decks de Commander Masters, eu acho. Entendi. Porque, cara, o de encantamentos, a gente tem uma liga aqui em Curitiba, e sem brincadeira, o cara tomou 3 board wipe e continuou jogando como se nada tivesse acontecido. Caraca! Tomava board wipe, no turno dele voltava normal. Nossa, quero testar isso. Outro board wipe, no outro turno voltava normal. Inclusive, outro board wipe, no outro turno voltava. Depois do mesão, inclusive, vou abrir os outros 2 decks com vocês aqui, galera. Boa. Vou abrir os outros 2. Vamos lá, tô pagando 5. Vamos lá, Bavtex, vamos lá. Eu vou fazer o Sirda. Eita porra. Armador. Todo mundo vai. A gente vai votar secretamente. Uhum. Entra no campo de batalha, joga. A gente vai votar em cada jogador. Quando os votos forem revelados, cada jogador compra uma carta para cada voto que tenha recebido. Tá. E cada jogador que não recebeu voto, pode colocar um card de permanente da própria mão no campo de batalha. Tá com quantas cartas na mão, seu Moraes? 0. Então, se receber voto, compra. Se não receber, põe na mão. Não, isso. Se não receber, põe da mão na mesa. Põe em campo, é. E lembrando, toda vez que os jogadores terminarem de votar, cada oponente que votou em uma escolha igual a minha, poderão usar Vidência 2. Foda, vai seguir sequência da mesa? 1, 2 e 3? Não, é secreto, pô, votação secreta. Não, então, mas... Ah, não, 2 e 3. O número aqui, entendi. Vou marcar no celular. Boa, 1, 2 e 3, eu peguei aqui meu dado. Já tá aqui, já. Eu também, deixa eu... Vamos revelar, então? Todo mundo pronto? 1, 2, 3 e... Eu votei no 2. Porra, canalha. Então todo mundo recebeu um voto, cada um recebe um compra uma carta. Cada um compra uma carta. Canalhas. Pô, eu queria baixar as coisas da minha mão, mas né? O pessoal não tem. Acontece. Eu também, amigo. Eu também, eu te entendo. Então, a gente vai fazer assim, ó. Vamos prender os intrusos? Caralho, o que seria isso, amigo? Cada jogador vota secretamente uma criatura que não controla. Depois aqueles votos são revelados. Para cada criatura com um ou mais votos, coloque naquela criatura uma quantidade de marcadores de atordoamento, igual o número de votos, depois a vira. Não, tá. Cara, aí tu fudeu o rolê. Aí acho que deu ruim pra você. Porra, tu fudeu muito rolê agora. Porque esse bagulho aí é só o seu Moraes votar na do Galadriel. Na Galadriel. E aí você não vai conseguir matar o... Mas ela não pode ser alvo do marcador. Mas não dá não alvo. Pode. Votação não dá alvo. Pô, não é alvo, pô. Isso é votação. Agora eu errei. Aí, quer voltar? Volta aí, pô. Comandi casual, pô. Comandi casual, pô. Tu não sabia. Volta aí, relaxa, pô. Faz depois da batalha. É, mano, que eu fiz pensando no bagulho do manto, mano. Hexproof, né? Não, pô. Já pensou, caralho? Hexproof. Não pode ser alvo de mágica e habilidade nem de votações. Nossa, acabou. Não, ia ser roubadaço. Já tá na atualização de regra. Alô, Wizard. Vamos atualizar a então, Wizard. Começo de combate, eu tenho que fazer a votação dela. É verdade, entrou um elfo. Qual que é a votação? A votação elfo. Dela é aberta, né? É aberta. Começando com você. Aí vocês podem escolher domínio. Anel tentar conselho. Domínio, o anel tentar você bota o marcador +1/+1 no portador. No portador do anel. E você draw. Você compra uma carta. Tá, então vai. Eu vou escolher do anel. Do anel? O Matheus vai escolher o quê?
Bom, acho que minha escolha é meio irrelevante, né? Foi voltar ao contrário. Eu vou votar pra você comprar uma carta. Eu não quero que a Galadriel cresça muito, não. Eu vou votar no anel também. E aí, eu voto com você. Eu dou vidência 1 ou 2? 2. Caraca, que delícia, cara. Vidência. Aí, aqui ela ganha um marcador. Então, eu não colocava... quando eu equipava a bota nela, eu fazia a votação, eu não colocava o portador do anel nela, pensando por causa do manto. Não, o manto, assim, é que é emblema, é diferente, não é habilidade. Você escolhe um bicho, você não dá alvo no bicho, tá ligado? É diferente. Tipo, não é a criatura vira, a criatura alvo vira o portador. Então agora ficou melhor. Olha. Aí eu vou pra combate, vou bater com a Galadriel e você e vou bater o dano dela no... No jovem Belendriel. Tô bloqueando com uma ficha. Uma ficha. Ela não atropela nem nada, né? É por você, Moisés. Essa daqui não. É por você, Moisés. Aí eu vou fazer o... Aí. Vou fazer o negocinho. Faz o negocinho agora. Eu vou fazer o negocinho lá, né? A gente volta secreto. Tá. Puta, mas... mas é difícil. Eu já sei meu voto. Eu também já sei meu voto também. Calma aí, deixa eu escrever aqui. Que eu vou escrever aqui, ó. Ó, aqui tá fácil. Eu nem vou escrever, que eu vou falar meu voto na hora que for. Nem vou mudar. Beleza. Eu já sei. Qual o seu voto, Batutec? Pô, eu não sou o comandante. Canalha. Canalhas. Aí fica com o marcador de atordoamento, né? É, pra cada voto... Não, se ele receber... É pra cada voto que receber. É, pra cada voto ganha um marcador. É isso? De atordoamento igual ao número de votos, depois a vire. Isso. Não, pra cada criatura com um ou mais, É, um ou mais votos. Ah, ela ganha um só. Qual que é o meu voto é na Galadriel. Ih, o meu também era aqui, ó. Dois marcadores de atordoamento da Galadriel. Palhaçada. O tiro saiu pela culatra. Se você tivesse votado igual a mim, você teria dado evidência. Pô, mas eu já dei evidência, já tá no topo que eu quero, já. Pode ir. É agora, Matheus. É tudo ou nada. Ou você mata eu e o Batutex agora, ou a vingança do Moisés vai vir a cavalo. No caso, a rastejo, né? As minhas criaturas não se rastejam, elas andam. Isso aí foi uma... Ele está falando que ele te mata. É. Eu? Agora não sei mais com esse atordoamento na Grave Mother. Agora eu já não tenho tanta certeza, amigo. Os bichos atropelam ou tem alguma coisa no grave pra atropelar? Não. Quer dizer, não, nesse deck. os designers especiais da Wizards, né? Eles acharam que botar o bicho que dá atropelar faria esse deck ficar muito forte. Então, eles não colocaram nenhum fracos que dá atropelar. É isso. Colocaram 300 fracos que dão mais 2, mais 0, mais 1, mais 0, mais 3, mais 3, mais 2, mais 2. Mas atropelar não pode. É absurdo. Então, mas atropelar é um absurdo, pô. Tô fazendo 9 e tô recapitulando isso. Fala isso pro deck da Elwin, porra. Que bota o cavaleiro 2-2 ímpeto atropelar, porra. Eu tô recapitulando o negocinho aqui que faz uma caralhada de humano. Agora tem mais 9 humanos. Ih, a gente fez merda. Prender os intrusos não deixa votar na criatura que ele controla, gente. Cada jogador vota secretamente uma criatura que você não controla. Mas é exatamente isso. Eu não controlo. É que você não pode votar na sua. Não, que você é o cara que conjurou a mágica, gente. Senão seria, cada jogador vota secretamente em uma criatura que não controla. Ali tá escrito que você não controla. Entendeu? Faz sentido. Ah, eu vou ter que votar então num humaninho aí teu, Matheus. E você vai ter que votar no bicho meu. É, eu vou votar então no outro grandão aí, o que tá indo da indestrutível. Vocês são foda, mano. Porra. Caralho. Isso porque minhas cartas estão em português, hein?
Essa eu não esperava. Beleza. Eu passei. Obrigado, Manfro. Passou? Aqui, ó, não é mentira. Tem 10 bonecos aí na mesa, na tua mesa, ô jovem? 10 bonecos. Tá, tem um pouquinho mais. Tiago, tá certo. É, eu vou botar então no... Draw. Terreno do turno. Então eu vou mudar minha jogada, né? Já que meus bichos estão virados. Quer dizer, acho que eu não vou mudar muito, não. Eu acho, não sei. Deixa eu ver se eu tenho mana suficiente pra fazer o que eu quero fazer. Que seria... Isso, isso. 5, 6, 7... Porra, tenho, né? Tenho. Caralho, isso aqui deu bom. Isso aqui deu bom maneirinho. Que agora eu acho que... Ah, o foda... Eu até sei qual que é a jogada, eu acho. Foda não ter atropelar, mané. Mas vai bater muito, né? Vou bater bastante. Caralho, mas eu vou bater assim, bastante mesmo. Não é pouco não, mané. Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer o Siphon's Liver, que dá lifelink pra todos os bichos. Nossa. E aí eu vou pagar 6 aqui, vou fazer o Magnânimo, que dá mais... Caralho, ei, maluco, até morreu! Morreu do... Caralho, passou mal, passou mal! Ai, tá, caiu. Chama a ambulância, caiu, tá, chama a ambulância, chama o Samu! Chama o Samu que o... Caralho, a jogada foi tão pesada que até o Galadriel falou, sai, tô fora. Galadriel foi de berço. Chama o Samu que a Galadriel foi de berço. Pô, cara, foda esses... Pô, bonequinho 1/1 aí, puta merda, velho. Eu vou, cara, eu vou, eu não vou dar, eu vou distribuir, beleza? É isso. Ok. Eu vou bater um em cada um aí, mano. Por que não vai fazer muita diferença bater tudo no seu amor? Acho que ele vai dar dois... Que é? Dois champ blocks. Tá, eles estão, cada uma base é 2 e estão ganhando mais 5. Então 5, 6, 7. 7, 7. Vou tomar, né? Fazer o quê? Eu vou dar um champzinho aqui. Champzinho. Não atropela nem nada. Não, não. Eu tenho 7 vezes que não atropela. Perguntou. É, eu vou ganhar 14 de vida, eu vou a 40. Olha que delícia. É isso. É. Resetei o jogo, pode jogar Batutex. Caralho, imagina se tivesse atropelar. Podia ter voar também, né? Porra, obrigado. Oi, não quer mais nada, não? Mais nada? Como assim? Hã? Não, voar, atropelar... Ah, não, atropelar não tem como. Só queria voar mesmo. Foi só pra ganhar um respirinho, né? Um lifelink aqui pra ganhar um respirinho. Ah. E eu passei, né? Eu já tava, meteu louco, porra, Batutex, meteu louco. No início do combate você não tem que votar, não? Não, só se entrar elfo. Não, ou do outro, do... Não, é quando ele entra em campo. É quando ataca. Ah, quando ele ataca também? É. Ah, é verdade. Comprei. Daqui tirou o marcador de enjoado. Eu vou fazer 3. Tô castando isso aqui. Cineiro da aldeia. Quando ele entra, eu desvio todas as minhas criaturas. Cineiro? 4 humanos. É. Da aldeia. Ele é um humano, 1/4 com lampejo. Quando ele entra, eu desvio todas as criaturas. Tá, caralho, eu entendi. Se ela destrua todas as criaturas. Não. De novo. 5 manas, eu tô castando o Elmer, o rei de Rohan. Esse é pesado demais. É. Ele tem golpe duplo. Tá. Quando ele entra no campo de batalha... Ele entra no campo de batalha com marcador +1/+1 para cada outro humano que eu controlo. Então tem 11. Então ele tá com 11 marcadores +1/+1. Tá.
Vazaram todas as cartas de Eldraine ou Moisés? Ou algumas cartas de Eldraine? Aí, ele tem uma outra habilidade. Quando ele entra no campo de batalha, o jogador alvo se torna um monarca. Acho que vai ser eu. Ok, então, honesto. Eu sou monarca. E também, ele causa uma quantidade de dano a qualquer alvo igual ao próprio poder. No caso, ele tá 13-13. Ok. Então eu vou dar 13 de dano no Thiago, direto. Não posso matar os bichos dele? 13 de dano. Vou a 27, né? Vou pagar uma aqui, tô fazendo uma bijuteria do viajante. Que eu pago 2, viro, sacrifico, pego um terreno básico e coloco em jogo virado. Boa. Bom, tô indo pra Endstep, final do turno, draw do Monarca. O senhor Moraes tava fudido agora há pouco, perdeu tudo, morando de aluguel, e do nada o maluco já tem um exército todo na mesa de novo. Fala, Tuzão, bom dia, querido. Ah, esse deck é muito bom, cara. É gostoso jogar com ele. É muito. Esse deck é muito resiliente. Vamos lá. Voar. Tem dois bichos que dão voar nesse deck, cara. Acho que três, sei lá. Se der sorte, não vai vir nenhum. Olha. Que isso, homem. Der sorte pra mim e pro Batatex, né? Porque... Passou? Passei. Já comprei a do Monarca, inclusive. Voar. É, se vier bicho com voar, eu ganho o jogo, né? Ganha, fácil. Ganha nada, o Batatex tá ali com o bagulho que volta tudo pra mão. Será? Passou toda aberta ali, cara. Porra, Eu adoro que tem bastante coisa, cara. Que shit, cara. Eu não queria esse cara agora. Última coisa que eu queria. Eu posso anular também, né? Tô com feito. Pô, calma. Agora eu não lembro. Eu lembro que tem feitiço. Eu não lembro. Não, o Samsung não anula a criatura, não. O que ele faz que dá voar é criatura, foda-se. É, Swansong não anula criatura não, seu louco. Ninguém precisa saber. Beleza. Um. Dois, três. Quatro, cinco. Eu vou fazer esse carinha aqui, ó. Eu vou fazer esse amiguinho aqui, ó. É o Fractus de Sinapse. Toda vez que um Fractus causa dano de combate ao jogador, o seu controlador pode comprar uma carta. Ai, caralho, cara. Porra, que deck merda, velho. Tá. Deixa eu pensar aqui. Deixa eu fazer. Não. Porra, mano. Caralho. 10 champ block. Que merda, velho. 10 champ block, velho. Coro. Tem 12 blocos na mesa aqui. Porra, moleque. Agora. Não, pô, se você bloquear com os outros dois, pô, ótimo, ok. Tá, se bem que o outro ali nem morre pra nenhum bicho meu, né? Nem morre, é 13. 13 double strike. Os teus não morrem também, mas... Ah, cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou visitar o Batatex com umzinho só pra ver se ele dá as duas uma. Se ele bloquear, ele vai perder um bicho. Se ele não bloquear, eu compro uma carta. E se ele fizer alguma coisa pra não tomar o dano, ele vai jogar algum... Tipo, tá ligado? Vou beitar a armadilha dele. Tô te batendo com esse aqui, o Batutex. Quanto que é? Ele tá 7-7. Eu vou bloquear aqui, ó. Ok, então ganhei 7 de vida. Vou a 34. É bom porque segue aquela premissa, né? De bate quem tem mais vida. Bate quem tem mais vida? Essa é importante. Entendi, faz sentido. É, eu vou pagar esse aqui. Ah, eu fui burro, família, e é isso. Eu vou fazer o Lázaro, não, fui burro não, porque eu podia comprar alguma coisa, por isso que eu não joguei. Eu sou inteligente. Vou jogar o Lázaro Tap Sliver.
As criaturas que eu controlo, os livres, têm aflige 2, ou seja, quando se tornarem bloqueadas, o defensor perde 2 de vida. E toda vez que o non-token sliver que eu controlo morre, eu amasso 2 slivers. Pode ir, Batutex. Amassa é forte. Eu passe, eu vou reciclar a ilha aqui, tá? Reciclou a ilha. Pô, tu não quer comprar 3 cartas, cara? Não. Que isso? É ter mana. Pô, tô virando... Pô, foi mal, mano. Foi mal, Kovac. Foi mal. Foi isso? Comprar 3 cartas pagando 5? Ué, eu comprei 4 pagando 4, pô. É. Tá não, certo. Essa carta é muito boa. No final, ah, um jogo assim, você tá sem nada? Aí, draw do turno. Aí, land do turno. Ixi. Pagar 5. Retorno todos os não-elfos pra mão. Não, eu tô fazendo Gandalf só, pô. Ah, Gandalf. Tem isso no deck dele? Tem. É o que fica duplicando as páginas de 5 ou mais. Devolve todos os não-elfos pra mão. Ele escolhe o tipo de criatura e devolve todos os outros que não são do tipo escolhido. Tem decks tribais, que é um de humanos e um de fracos, um de elfo, mais ou menos. Nossa, mano. E eu tô... passando. Passando? Quantas na mão? 3. 3 na mão. Meu Deus. 3? Deixa eu ver. É 3. Desvirei. Comprei. Vou pagar 2 aqui pra sacrificar. Tá. Eu vou pegar um terreno básico. Eu tenho 2 ilhas, eu vou pegar uma montanha. Tá, é o Rampas. Quantos terrenos você tem, ô Batex? Tenho 10. Não, 9. Eu também. Eu vou pagar 1 aqui. Tô baixando esse maluquinho. Viajantes enrijecidos, eu pago 1, procuro um terreno no meu Grimório e coloco na minha mão, depois embaralho. Ativo só se o oponente controlar mais terrenos que eu. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 terrenos. Tu tem 9? Aham. Ativa só se tiver, o oponente tiver mais terreno que você? Isso. Aí partiu ninguém fazer mais terreno. Ninguém faz mais terreno. Tô pagando 2, tô fazendo cabeleireiro pela minha cabeleireira. Eu viro ele, é um mano 2, 2 mana 2/1. Eu viro ele e eu compro 2 cards. Depois, o oponente alvo ganha o controle dele. Isso. Como eu sou da paz, não bato ninguém, eu tô indo pra step e tô comprando uma do Monarca. Sou da paz. Uhum. Beleza, vamos lá. É só o voador. É só o voador, família. É só ele que não pode vir, né? Só o voador. Vamos. Ih! Calma aí, que eu nem sei o que se faz. Beleza. Bom, então já não é o voador. Não é o voador. Pô, que carta merda. Tá, beleza. Então vamos pra outro... Outro... Como é que fala? Outro plano de jogo. Vou pagar 4 aqui. Vou fazer o Taunt Sliver. Seguinte, Taunt Sliver, é quando todos os fracos têm, quando essa criatura entra em campo de batalha, você golda, você atiça uma criatura que o oponente controla. Nossa. Eu vou atiçar o Elmer. Ok. E aí que isso? Eu vou pagar 2 aqui. E vou fazer o... Clot Sliver. Todos os fractos okay. Tem. Paga 2 regenera essa permanente. E aí eu vou atiçar okay. O Gandalf. Sou Gandalf. E aí. Já que nada acontece feijoada nessa mesa. Eu vou pro combate.
Cara, na moral, foda-se, se tiver que perder, eu perco. Eu vou pro combate e vou bater tudo no senhor Moraes. Não. Sim? Não? Não assim. Eu não sei, eu tô completamente perdido, velho. Eu vou bater tudo no senhor Moraes, é isso. Foda-se, Eita porra! é isso. É isso, senhor Moraes. Você vira. Eu deveria ter jogado mais inteligente. Eu tinha uma forma mais inteligente de jogar, tá ligado? Mas eu vou meter o louco e só bater tudo em tu. Se vira aí, seu Moraes. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O menos perigoso tá 7, 7. Tá, 8 menos perigoso é 7-7. 8 menos perigoso é 7-7. Eu vou bloquear 8 aqui, se você ganhar todas as vidas do universo. E você vai perder 16. Louco! Todos os fracos têm afligir 2. É por isso que eu falei que eu joguei errado, que eu podia ter te matado agora, mas eu sou burro, tá ligado? Eu não sei fazer conta. Se tivesse atacado com tudo, eu tinha morrido. Eu sei. E tinha como fazer isso, né? Era só eu reanimar o Bloodsliver, mas eu sou burro. E eu sou mais burro. Não, sou mais burro, não, porque eu. Não. Eu tenho um plano, gente. Porra, eu tenho um plano. Eu acho que tenho um plano. Eu Você vou ganhou pagar. muita vida. Eu vou pagar três aqui, vou te dar uma moral, ô senhor Moraes. Vou buscar dois terrenos aqui. Eu ganhei vida Ó. pra. Caralho, eu ganhei muita vida, moleque. Né, muita vida, né, velho? Todos Não, eles acho que estão. não dá pra voltar desse jogo, não. Você teria que dar balsa pra gente voltar desse jogo e tentar recomeçar a board antes que ele. Matar com o comandante. É, o bom é que nenhuma criatura dele pode me bloquear minha Erin. Verdade. Ah, tá, Galadriel, verdade. Minha Erin não, minha Galadriel, desculpa, Minha errei. Harry. Comandante. Não, é verdade. Ó, só que eu ganhei 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 de vida. Aí 40 mais 46, 47, 48, 49, 50, 55, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 64, 5, 6, 7. Eu ganhei 67 de vida. 6. 7, 8, 9, eu tô com 101 de vida. Dá quase pra ativar. Olha, dá quase pra ativar o Bilbo, hein? O Bilbo. Tá, eu vou botar aqui na mesa então um terreno azul. Uma ilha, né? Por causa do Cultivate. Vou botar uma ilha e vou botar um pântano em pé. O pântano vai pra minha mão, né? Mas como eu não fiz terreno noturno. Então, pântano em pé. E aí, Oi, esse topa. bichinho 13-13 aí atropela? Nenhum bicho atropela. Ah, não, o bicho Não, do Matheus, né? Ah, tá, do desculpa, Matheus? foi mal, foi mal. Não, não, só é golpe duplo. Eu tô tiltado já com as perguntas do atropela. Pode jogar, Batutex. Valeu, Texiugo! Mano, é do turno. Obrigadão, meu querido, pelos 3 meses. Tamo junto! Vou ter que bater, né? Com o Com Gandalf. Gandalf só. Com o Gandalf só. Porra, eu não queria perder o Calma Gandalf, lá. cara. Eu bloqueio com mão barra 1. Se não der atropelar pra ele. Senão eu morro. Calma lá. Pô, tem isso, né? Não, só tinha Mas um se bater com aliado ele, eu pra lidar. bloqueio com uma barra, 1 barra 1. Ah, eu. É que eu. Ai. Que bosta. É, tem que bater, vamos bater. Bater, vamos bater. Bloqueei com uma 1 barra 1, só tem agora um maninho 1 barra 1. Pode ir. Ai, ai, acho que deu ruim pra nós, hein? Provavelmente. A culpa foi sua, seu Moraes, que focou a pessoa errada. Verdade, a culpa foi completamente minha. Mas é, se estiver assistindo, me perdoa, cara. Moisés, nesse momento, está aí tomando café e rindo da sua cara. Certeza. Eu vou ganhar um de vida. Não. Eu vou virar aqui para comprar duas cartas. E
quem vai ganhar o controle dele é o Batutex. Valeu. Não por muito tempo. É, por quê? Como assim? Aí, Biquel. Dois. Tô baixando um receptáculo do pensamento, não há limite de cartas na minha mão, e eu pago, vira, adiciono uma incolor. Ok. Uma vermelha e uma branca. Nossa senhora. Três quaisquer, deixa eu pagar do jeito certo. Uma qualquer e uma qualquer. Tô fazendo provocar das ameias. Acho que essa carta mais idiota que tem nesse deck. Eu já até sei o que, que é. Eu atiço todas as criaturas que meus oponentes controlam. Aham. Uhum. Ok? Que merda! E até o próximo turno, até o meu próximo turno, elas não podem bloquear. Beleza, beleza. Calma aí. É, quer dizer que você pode matar o Batutex se você quiser, é isso? Eu posso matar o Batutex se eu quiser, mas pra que eu vou fazer isso? Eu preciso de mais um turno, né? Você não entendeu. Ele matava, porque a Galadriel que tá atiçada, ela não pode bloquear. Sim, não, todos os bichos, nenhum bicho pode bloquear, ele pode bater em mim e você à vontade. Só que ele é obrigado a te bater com o Elmer, isso ele é obrigado. Os outros ele não... Nossa, verdade! Os outros ele não precisa. Você podia ter feito isso depois, porque eu conseguia, eu te dava um turno a mais. Putz, verdade. Nossa, vacilei agora, hein, eu não queria te matar. Não, mas o Elmer não tá 18-18, tá? Não, ele tá 13-13, golpe duplo. Caralho, ok. Caralho. Tá, você quer fazer isso depois? Beleza, eu deixo. Eu quero fazer isso depois. A gente deixou o Batex voltar lá naquele bagulho lá, a gente volta também, porra. Pelo amor de Deus. Eu vou bater só com o Elmer e você, mano. Foi mal, eu não queria te matar. Eu vou bloquear com a Galadriel. E agora, na segunda bem fez e finge que eu fiz a mágica no tempo certo. Beleza. Tá. Agora você não matou ele, né? Mas você só deixou o trabalho pra mim. Ele tem que ter agora o bagulho que devolve pra mão, senão... Jambroz. Eu vou comprar do Monarca, beleza? Monarca, beleza. Pronto, passei. Mais uma fichinha que eu quero fazer. Eu quero fazer com a cara do Monarca, porque todo mundo quer bater quem pega o Monarca. É verdade, todo mundo quer bater no Monarca, né? Vamos lá, desviar aqui a rapaziada. Eu tenho certeza, eu tenho 100% de certeza que o amigo Batutex tem um coisa. Então eu vou fazer o seguinte, como eu não sou idiota, ele tá sem bicho nenhum, eu não vou bater com tudo, né? Eu vou bater só com... É que todos tem que atacar, é obrigado. Ah, então eu vou bater com tudo, foda-se. Eu vou bater com tudo. Não, peraí. Calma aí. Atiça todas as coisas que eu peguei. Calma aí. Eu não sei, tá? Eu não sei se vai dar certo. Porque eu acho que o Batex vai devolver tudo pra mão. Se Deus quiser, ele vai. Vocês estão cortando muito com essa carta aí. Eu tô, o Thiago tem tanto, mas... Devolver todas as criaturas atacantes pra mão. Puta merda, velho. É que acho que dá. Você tinha... Eu podia tentar também acabar o jogo. Podia... Não, acabar... É, porque se você fizer bicho agora, ele dá um tatuado. Ele pode bater em mim, por exemplo. É, então. Eu tô pensando em voltar o Hatchery do cemitério. Entendeu? Porque aí... O Hatchery é o que dá ímpeto. Não, é o que... É o que dá replicate. Ah, interessante. Mas, no, assim qual que é a história? Se eu atacar o Batex e ele não tiver resposta, ele morreu, tipo, é isso. Ele morreu, acabou. Morreu, é. E não tem como eu te matar, porque cada tua quantidade de vida. Não, mas eu tenho certeza que ele tem resposta, entendeu? O problema é que eu posso, nessa tentativa, tentar matar você também, entendeu, seu Moraes? Não, é muito justo, é muito justo. O problema é... Se ele tiver o bagulho e devolve tudo pra mão, eu não vou conseguir matar nem você nem ele. E aí, tipo, eu vou perder meu... Eu vou perder minha coisa aqui, minha vantagem no cemitério.
Enfim, cara, eu vou bater sua nele ali, vou te dar mais um turno de vida, o seu Moraes. Vamos ver se o amigo Batutex tem ou não tem. Lembrando que eu só tô fazendo isso porque eu tô sendo obrigado. É isso. Mentira, que você já tava pensando em fazer isso. Não, tava não. Mas aí, como uma boa pessoa que gosta de fog, eu vou pagar 4 e vou fazer uma emboscada. Isso é fog? Nossa senhora. É fog e vai criar todos os elfos do universo. Eu vou criar um elfo pra cada criatura atacante. Qual que é o nome disso? Emboscada dos Galadrinds. Acho que é uma das cartas mais fortes desse deck, idiota de forte. Muito bom, tá. O cara tava esperando. Não, tudo bem. Tudo bem. Pra mim foi melhor do que devolver tudo pra minha mão. Ah, não, mas no meu turno eu devolvo tudo. Aí eu te bato. Mas aí ele consegue tal. Dependendo do que ele tiver na mão, ele pode até eventualmente matar você. Porque ele tá fazendo 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10. O que que acontece se eu atiçar uma criatura que já tá atiçada? Ela continua atiçada. Não, por exemplo, ele tem que me bater. Vamos supor, ele tem que me bater com o Gandalf. Ele é obrigado a me bater com o Gandalf, certo? Certo. Mas se eu atiçar o Gandalf, ele vai morrer? Ele vai entrar em crise existencial? Ele só me protege, ele para de atacar, ele vira um pacifista. É verdade, porque ele tem que atacar um oponente que não seja o que é sua ela, faz sentido. Ah, o pessoal do chat tá falando que você escolhe, na real. Tá atiçar ele, tchau. Não, você vai bater em mim mesmo, pô, não vai fazer diferença. Será? Tá, pera aí, eu vou fazer o seguinte aqui. Pior que eu tô com essa fog desde o começo do jogo, né? Antes de passar, então, eu vou pagar. Vou pagar 5. Vou fazer Hakuramel, biologista. Porque ela não é Fractus, então se você devolver todos os. Ah, não, ele devolve tudo, né? Caralho, é tudo que não, é tudo que não escolher. Eu vou escolher elfo! Caralho, vamos, família! Ó, quando a Hakuramel entra no campo de batalha, você escolhe o tipo de criatura. Os fracos você controla e as não tokens criaturas você controla são do tipo. Nossa! E adição aos seus outros tipos, vamos, caralho! Meus elfos são. Meus fracos são elfos agora. Nunca critiquei! É, eu posso escolher da grande elfo, então? Pode escolher o quê? Da. Exilar todos os elfos? Ué, mas aí vocês ilustram também. Pode. Mas aí eu limpo só mesmo. Agora é só um milagre que pra salvar a gente. Irmão, aí, aqui, faça tuas escolhas. Eu tenho duas cartas na mão só. É contigo, irmão. Escolhe aí. É só um milagre pra salvar a gente. Desvirar aqui. Falaram que essa Hakuramel era ruim, hein? Nossa, velho. Opa. Aí, vou fazer. Quem não morre não vê Deus, né? Exatamente. Eu vou comprar as cartas e vou te devolver seu bichinho, tá? Muito obrigado, cara. Caralho, cara. Que jogo, véi. Você vê que mesmo no nível que chegou no jogo, ainda assim é difícil, né? Tipo, de aí, fechar, né? Eu espero que dê tudo certo. Porque se der errado... Fudeu. Se der errado, acabou. 3, 4, 5. Tô pagando 5. Tô fazendo isso esmagador. Fazendo o quê? Estouro esmagador. Eu vou dar mais X, sendo X o maior poder entre as criaturas que eu controlo. Gandalf, mais 5 para todas as minhas criaturas. Ok. E atropelar. Ok. Perigo Gandalf. Toda vez que eu conjuro uma mágica com maior... Conjuro o valor maior ou igual a 5, cada oponente revela o card do topo do próprio Grimório. Se qualquer desses cards compartilhar um de carta com aquela mágica, copie aquela mágica. Você pode escolher os novos alvos para ela. Tá. Se a gente revela o topo, se for feitiço, você copia isso? Isso. Tá. E aí, daí para cada cópia... Eu compro um card. Do contrário, você compra uma carta, né? Isso. Então, pode revelar? Pode revelar. É um fraco. O meu terreno. O meu é um fraco. E compra a carta, né? Aí eu compro carta. A gente não? Não. Hã?
Que triste. Aí, imagina dar 10, 10 pra cada criatura. Não, poderia ser mais. É, aí, cada criatura ia ficar 15, 15. Nossa, mais. Exato. Eu vou pagar... tenho só uma, paga 4, não vai adiantar nada. Vou pagar 3. Vou fazer uma espécie do comandante, vou girar uma verde, vou sacrificar, vou comprar um card. Meta. Milagrou. Eu vou pagar um aqui. Vou com mais uma que eu tinha lá na... Vou fazer um cinete. Cinetinho. Aí como, né? Eu vou bater um tudo no Thiago. Nossa, tudo tá então, muito barra muito. Tomei tudo, tomei. Então 50, tudo tá 50. Tá tudo tá 6-6, tá indo 65 de dano. Porra. Caralho. Eu nunca achei que ia falar isso. Tomei 65. Tá suave. Eu fico com 56, não é isso? Isso. 65 mais 5, 7, não, 71, não. É 71 menos 65? 101 menos 65, não, eu fico com muito menos, fico com 30 36 de vida. 36. Você tem um token aí? Eu? Não, não. Você tem uma criatura 1? Eu tenho. Tenho. Esse jogo parece ser muito honesto, né? Tipo, oi? Uma hora o cara ganha 65 de vida, outra hora perde de 65, tipo... Ó, oh, não, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Deixa eu desvirar meus terrenos aqui. Ah, no passe, antes que eu esqueça, eu vou pagar uma branca aqui pra procurar uma planície, já que o Thiago tem 11 terrenos e eu tenho só 10. Tá bom. Nossa, pô, procura um card de terreno? É o quê? É, de terreno. É um terreno qualquer. Não é um básico, é um terreno qualquer. É, um terreno. Em qualquer momento pode fazer isso no passe. Isso é roubado, hein? Pode. É, só que só tem que ter mais. Mas eu vou pegar só uma planície, não. Tô com preguiça de procurar. Ok. Oh, the misery. Desvirei. Era só o bicho com voar que eu queria, né, mano? Desvirei. Comprei a do turno. Beleza. Pô, ia ser tão legal se copiasse o Overrun duas vezes. Eu tô virando. Nossa, ia matar o Thiago, velho. Dá cento e pouco de dano. É, matar qualquer um. Tô virando aqui pra comprar duas e vou. Deixa eu pensar. Deixar ele com o Batutex. Comprei. Uma. Duas. É, acho que deu ruim pra mim e pro Thiago. Pra nós dois? O bicho dele tá muito grande, né? Eu vou... Deixa eu dar uma vez, uns, dois, três. Boa, tem três, mano. Deixa eu ver, isso daqui tá dando 20... 26... Puta que pariu. Tô batendo 26 aí, Thiago. Deixar você blocar com tua criatura lendária aí. Tem ameaçado? Não. Só golpe duplo. Tá batendo 13, mas como é golpe duplo? Tudo bom, vou bloquear aqui então. As criaturas não tem indestrutível, Thiago? É, só os fractos, né? Ela não é fracto. É porque eu escolhi elfo, né? Então, se eu tivesse escolhido fractos, ela seria um fractus. 5. Tô baixando o juramento de War. Eu, sei lá. É, no primeiro nível da saga, eu crio um humano 1/1. Tá enjoada, segundo, eu... tá enjoada, Pedro.
Ah, tá, eu não vou. Esse daqui tá de pé sem a tua de atacar mesmo, então tá. Não, a minha, ele perguntou, e a ficha? Tipo, o meu bicho. Ah, tá, jogando. Tá. Qual que é o nome disso aí? É o Juramento de Eor. E-O-R-L. Eu crio duas fichas, aliás. Então tem três coisas. No segundo, eu crio duas fichas de humano 2-2 com atropelar ímpeto. No terceiro, eu coloco um marcador de indestrutível até um humano e eu me torno monarca. Eu vou pagar mais três. Eu estou baixando o médico da linha de frente. Ele tem batalhão toda vez que ele, pelo menos dois, outras criaturas atacarem. As criaturas que eu controlo ganham indestrutível até o final do turno. Eu sacrifico ele, anula a mágica de custo X, a menos que o oponente pague 3. Meio irrelevante. Tá. End step, vou dar os draws do monarca. Pronto. Eu só preciso de um minuto, galera. Tranquilo. Posso jogar, então? Pode, né? Se ele comprou o monarca. É o desviras, é o compras... Eu já sabia que ia comprar, tinha esquecido. Eu vou pagar 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou fazer o Brute Sliver. Toda vez que um Fractus causa dano de combate a um jogador, o controlador dele pode criar, né, um token 1/1 de Fractus. Eu vou atiçar o Gandalf, beleza? Beleza. Então, se por algum vetor o senhor Moraes sobreviver a este turno... Tu tá com 18, né, o Batutex? Infelizmente. Então, eu vou bater em você... Deixa eu fazer as contas aqui. Eu vou bater exatamente 18 em você. Não, exatamente, eu acho meio foda. Voltei aqui. Tá. Ó, dá pra você ganhar, eu acho, viu, Thiago? É, mas eu tô desconfiando. Porque... Tô desconfiando que o Batex tem, tem outra carta na manga. Entendeu? Mas, tipo, ele tem 4 manas em pé. Mas nem tô usando manga, como eu vou ter carta na manga? Você acha que eu sou bobo, né? Você acha que eu sou bobo, né? Debaixo do playmat, talvez. Eu vou bater no Senhor Moraes com 3 criaturas. 3 bichos. 3 bichos, exatamente. Ah, não, é 2, não perde 2 de vida? Ou é 1? Perde... Confere aí, se for 2... Não, perde 2, mas aí vai que você tem uma remoção pra 1, sei lá, o Batex tem remoção. Vou bater com 3. Faz sentido. E no Batutex eu vou bater com esses daqui, ó. Caralho, é muito bater, né? É, seria no total 5, 10, 15, 20... 25 mais o poder deles, né? Seria 6, 4, aqui 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 25 mais 16. Eu, pra não tomar os danos da habilidade aí, eu vou tomar todos os ataques. Tá, eu vou responder aí antes do bloqueador. Tá. 3 manas. Ah, calma aí, vou ver. O Gandalf vai causar dano a uma ficha 1-1 sua, Matheus. Tá bom. Aí eu vou criar. Quatro guerreiros elfos, tá? Então eu vou tirar um aqui, pra virar eles em pé, aqui vai pra 5. Aqui são 4. E eu bloqueio os 4 maiores aí, Thiago. Tá, os 4 maiores seriam esses daqui. Aí, vamos lá, você vai tomar 8 de dano pelo afligir, né? Sim, vou a 10. O seu Moraes vai tomar tudo sem bloquear. E aí eu vou. Vai tomar 8 de dano do afligir e vai tomar mais 5, 6 de dano com esse cara. Beleza, eu posso criar token, não posso? Como assim criar token? Não é o que tava falando, os Fractus aí? Não, é quem causa dano cria token. Droga. Eu vou primeiro comprar 4 cartas aqui. Eu vou a 4, né, de dano? 2, ou de vida? 3, 4. Tu tomou 8, 9, 14. É uma 4 de vida. Isso. E aqui morre. Eu ganhei o monarca também, né? Olha a bosta de carta que eu comprei, mano. Que carta lixo. Eu vou fazer 4 fractos.
fracos. É... Você vai fazer o bagulho que devolve tudo pra mão, né? Eu vou... Oh, a criatura que ele me emprestou vai embora, né? Vai, vai embora. Ela desaparece. Nossa, eu vou pagar dois e vou fazer uma três visitas. Eita, porra, tá morrendo aí. Foi mal. Três visitas, isso? É, três visitas. Eu procuro pra uma floresta e coloco o campo de batalha. É... Cadê a floresta? Tem alguma floresta que entra em pé sem ser básica? Moleque, tem três fractos com voar no deck, não vem, tá ligado? Vou fazer uma floresta básica mesmo, foda-se. Eu não sei como eu ainda estou vivo. Eu também não, amigo. Eu também não. Deveria ter batido com um bicho a mais, é isso. Eu tô... Sabe o que é isso? É medo, é cagaço o nome disso. Continue assim. Hã? Continue assim. Quer ficar com medinho, com cagacinho? Eu pensei que você ainda ia vir pra cima de mim porque eu tô com o baralho de elfo. Você gosta muito de elfo, pô? Ah, amigo, é porque você... É porque esse baralho, ele, tipo, não é um baralho de elfo clássico, né? Nojento, né? Ele é um baralho divertido. E você teve aquele problema de early game que foi meio chato. É. Cara, eu vou passar. No final do turno, vou comprar o do Monarca aqui. E... Finalmente, né, seu animal? Cara... Chegou o Fractus? Chegou o Fractus, chegou o voador. Porque vocês odeiam elfo. Não é vocês, Pedro. É eu, Thiago. Planinauta. Eu adoro elfo. Odeio elfo. Peraí. Você ganhou toda a vida do universo? Foi agora que eu acabei de pensar nisso. Calma aí, vamos lá. É... 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 40. 40, 50. É... 6... 62, 64, 64. 64 mais 36 é 100? 100. Caralho, eu tô ganhando vida certinho. Eu tô ganhando vida e tomando dano certinho todo turno, assim, tipo, pra ficar redondinho ali. Minha latril não faz nada, tá de brincadeira, né, Pedro? Pedro. Agora pode ir, né? Agora pode ir, queridão. Devolve todos os elfos aí pra sua mão. Terreno do turno? Terreno do turno. Ah, eu vou morrer mesmo, vou fazer isso. Dane-se. Eu vou morrer mesmo, vou meter o louco. É a única certeza que você tem na vida? Três. Aí vai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Caralho. Deixa eu contar errado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu não contei a última. Nove. Dez. Onze. Tô fazendo o Genesis Wave pra 11. Nossa! Pera, o Gandalf copia? Dá, entregou o Gandalf. Mentira. É. Se foi, então revela aí, Thiago. É um belo pilar das origens, amigo. Gosta. Compra uma carta. Então vamos lá. Entra. Não, você compra uma carta primeiro. Por causa da habilidade do Gandalf. Tá, é comprei uma carta. Agora começa. Entra. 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 Caraca. Entra. Você entra. Vai revelar 11? 2, 3, 4, 5, 6. É. Não entra a carta que eu queria. Calma, não. Você pagou 11, então você vai revelar 8. 9. 8. É, não, 9, é, 10, 11. Ele pagou o X 11. 11. O X foi 11. O X foi 11? Cê, isso. Mentira, cara. Que isso? É, ó. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Caralho! É, nunca criticou a comprância, né? 7, 8, 9, 10, 11. Tá. Pô, não vão entrar essas 4, essas vão pro cemitério. Vai pro cemitério? É. Ah, tá. É. Ah, foi um, como é que fala? Foi uma fala. Não sei, esqueci a palavra. Que... Pô, encantamento aura entra? Entra. Aí quando, entra. No momento quando entra. O encantamento aura entra, você já anexa na criatura que você quiser, entendeu? Beleza. Isso.
A sua comandante virou um 04. Que isso, que desagradável. Eu não acho. Eita porra, chutei aqui a câmera tudo. Pô, não precisa fazer isso, pô. Aí entra aqui, aí vai entrar o visionário élfico e três... Aí, ó, veio o bichinho lá, ó, o armadilheiro. Esse bichinho é bom. Esse faz o quê? Ele... Toda vez que... Toda vez que alguém ataca, a criatura ganha mais... A criatura alvo ganha mais 2, mais 0, se não for me atacar. Se me atacar, a criatura ganha menos 2, menos 0. Aí, aqui, o visionário élfico, eu vou comprar uma carta. Valeu, Dash, obrigado pelo follow. Aí, e o trigger desse canção de Erendil. Eu vou dar a Vidência 2. E comprar duas cartas. É o compras. Vou perguntar. Ah, não, isso aqui não é cash, vai entrar em campo, né? Isso. Eu vou comprar duas cartas. E parece que resolveu vir todos os terrenos que... Não veio no começo do jogo. Não, Ariana. Caralho, é isso, rapaziada. Caralho, tem uma carta muito difícil na minha mão que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Nessa partida, ah, não serviria muito. 3. Controlo só uma. Então não vai dar certo. É. Você ganhou, Thiago. Ganhou? Ganhou. É isso. Vai querer nem bater pra diminuir o ponto de vida? Ou será que eu ganho mais? Acho que talvez eu ganhe mais. Lógico que você vai ganhar mais. Acho que eu ganho mais, né? É isso. Ó, só pra dizer que eu não tava mentindo aqui, ó. Comprei esse animal voador aqui agora. No último draw, comprei esse animal. Nossa! Esse foi meus últimos draws. Nossa! E tu não comprou o bagulho que devolve tudo pra mão, né? Eu tava com muito medo disso. Não. Eu tava com muito medo disso. Ali eu acho que o linguista. Ali o que transforma a criatura, eu teria transformado que dava Life Link. E tentava ir pra Race. É, a que dava Life Mas Link. Mas não dava, eu tenho 4 de vida, pô. Bloquear duas criaturas. Verdade. Verdade. Se eu tivesse 36 de vida, eu acho que até dava, mas 100 é foda. É, tá. Aí comprei esse aqui agora há pouco também, no último turno. Agora, isso aqui é o melhor, né? Quando eu comprei, eu li, eu falei, opa, bom. Aí eu li de novo, eu falei, opa, uma merda. Acho que achei meus terrenos. Cada jogador escolhe o tipo de criatura e destrói todos os outros tipos que não são escolhidos. E não pode ser. 3 decks tribal. É, 3 decks tribais, pelo amor de Deus. Agora, a pergunta que não quer calar aqui. Matheus, e aí, meu amigo, se arrependeu de ter focado no Moisés? Nossa, demais, demais, demais. É porque assim, no momento ele era o único que apresentava ameaça imediata pra mim. Por quê? Me explica só... por que você sentiu isso. A galera tem bastante coisa pra dar em bloqueável, ele tava com muito terreno, tipo, atropelar ali, double strike. Ela conseguiria matar provavelmente num hit só, dependendo do que ele tinha colocado arrumado no topo. Mas aí depois que entrou os que dá indestrutível e começou a ficar muito estranho o jogo. Aí, Thiago, é esse aqui, ó. Esse é o que devolve tudo pra mão, né? Escolhe o tipo e devolve tudo. Tá de cabeça pra baixo. Não, esse daí é o que devolve tudo. Tem uma outra que você escolhe... Cadê a outra? Deixa eu ver aqui qual que é o nome dela. Meus decks. Aqui, ó. Então tinha duas. Caraca, tinha duas. É, tem dois. Tá de cabeça pra baixo. Aí, é uma escolha aqui, ó. Escolha o tipo de criatura, devolve todas as criaturas que não são esse tipo escolhido para a mão dos seus donos. E essa aqui ainda foi de milagre. É, eu tava querendo essa do milagre, porque pelo menos você tava teu jogo também. Ah, boa. Não, mas meu jogo não tava lá as coisas, né? É. Mas é isso aí, galera. É isso. Oi? Não, eu queria agradecer a participação de vocês aí também, todo mundo. Obrigado por apoiarem o canal em primeiro lugar. Lembrando a galera que tá assistindo que se você apoiar o Diário Planinauta lá no Apoia-se, você pode participar dos gameplays aqui ao vivo no canal que vão pro YouTube depois. E a gente também vai ter agora no final do mês de agosto, virada pro mês de setembro aí, um campeonato de pré-con, né? De duplas, tá? Se você tiver alguém
pra jogar, ou se você quiser arrumar alguém pra jogar, tem bastante gente na comunidade, né? E agradecer a vocês todos esse apoio. E, cara, é isso. Eu vou jogar mais algumas vezes com esse deck aqui pré-montado, sem modificação, pra poder ter o meu pensamento final, minha nota final sobre o deck. Eu acho que com esse jogo só não dá pra pensar, apesar de ter no final do jogo ter conseguido explodir aqui a mesa. Eu acho que eu dei um pouco de sorte. Também acho que fiz algumas misplays, mas acho que o começo do jogo dele não foi como o ideal, não foi como deveria ser, entendeu? Eu acho que foi um começo de jogo bem esquisito pro deck. Acho que até por isso que o pessoal me deixou mais tranquilo. Não tá tão perigoso, tá zicado e tal. Mas, enfim, quero testar mais. Vou trazer mais jogos dele aqui, se vocês quiserem. Vou tentar marcar uma mesa só com decks de Commander Masters. Vou conversar com o pessoal lá dos apoiadores pra ver quem que tá com os Commanders de Commander Masters, pra gente fazer uma mesa só de decks de Commander Masters. E a gente se vê, obviamente, aí no próximo vídeo. Deixa aquele likezão, comenta aí pra ajudar no engajamento. E não esquece de se inscrever no canal pra gente conseguir bater logo esses 18 mil inscritos, que tá tão difícil e tão demorado. Beleza? Então, ó, beijo do coração de vocês. Obrigadão pelo jogo, tamo junto e até a próxima. Valeu!